Maar de hele goed hoor. Ua, deixa já madeira para tua. Se o vídeo sai canal, dá like, compartilha o meu vídeo, porque é o último vídeo como é tu. E comente onde quer que nós vayamos a visitar. Podemos conocer por muita derecha ao mundo entender como é assim. Rodando o dedo é correndo o mais tempo a verificação. Aquí montamos todo, los vidrios feos, todo sin visión. Otra fuente más. Donde antiguamente la gente lavaba y tiraba agua para tomar, para cocinar todo.
che duro. Guarda che non credete video. E spero che continua a vedere. Guarda video. Adesso vedo. Adesso già.